aí, pessoal, chegamos aqui no nosso hotel em Barcelona. E olha que lindo. Esse primeiro hotel, a gente vai ficar 2 noites, depois a gente vai trocar novamente. Mas ele fica numa região bem central aqui, perto da Plaça Catalunha, né? Então fica super fácil pra gente fazer várias coisas a pé daqui. Depois a gente vai deixar na descrição desse vídeo o link com a descrição desse hotel, onde vocês podem consultar preços, tudo direitinho. E se a gente gostou? Agora a gente está aqui no Passeio de Gracia. A pronúncia, vocês vão me desculpar, porque a pronúncia aqui, o catalão, é bem diferente, não é nem em espanhol. Eles no espanhol estava correto? É, no espanhol também não sei se estava correto. Ah, então tá. Essa avenida aqui é onde ficam tanto a Casa Batlló como La Pedrera. Então é uma avenida que você tem que conhecer, é super bonita. Ainda mais tem várias lojas também. Tem lojas bem bonitas de caminhar. E além das casas do Gaudí, também reparem todas as casas, assim, tem várias... A arquitetura aqui é belíssima. É, tem várias casas bem bonitas aqui. E aqui a gente está no bairro do Eixample. Repete. Eixample. Ah, ficou perfeito. As meninas do blog Estrangeira, ontem a gente falou, acho que numa gravação, Eixample. Eu acho que não é a pronúncia correta nem aqui nem na China. Não, em Londres, né? Em Londres, talvez. Mas esse bairro é o bairro onde ficam boa parte das atrações turísticas aqui, Sagrada Família. É um bairro bem, bem extenso e bem central aqui de Barcelona. Um dos principais pontos turísticos aqui de Barcelona é conhecer a arquitetura de Gaudí. Então, em nenhuma cidade do mundo tem uma ligação tão forte entre um arquiteto e a própria cidade. Então, as obras do Gaudí, eles fazem parte da história de Barcelona. Ele é um arquiteto catalão, modernista, muito famoso. E aqui a gente está na Casa Batlló, que é um dos pontos mais visitados aqui de Barcelona. Você não passa simplesmente assim pelas obras dele, você observa, tem vários detalhes super impressionantes e vale a pena conhecer as exposições por dentro e por fora. Nós vamos entrar, Kleber? Claro que vamos. É muito legal lá dentro, então a gente vai mostrar para vocês como é que é lá dentro, tá? Bora, vem com a gente. E vai ter muito mais de Gaudí aqui nessa viagem. Espero. Do áudio guia, que é super importante para você reparar realmente os detalhes da Casa Batlló. A gente está aqui no pátio interno e é super interessante reparar as cores dos azulejos, que elas vão escurecendo conforme você chega mais perto da claraboia. E as janelas dos andares de cima são menores, porque entra mais luz, está mais próximo da claraboia, e quando vai descendo, vai ficando, as janelas vão ficando maiores, porém a cor dos azulejos vão ficando mais clara para entrar mais luzes nas casas. E aí, quando forme o vidro, você pode ver esse detalhe nele, que a gente vai aproximar, você parece que está dentro do mar. Dá uma olhada, mostra aí, Fábio.
E aí, pessoal, agora a gente está aqui no terraço da Casa Batlló. E fala um pouquinho pra gente, Fábio, da Casa Batlló. Curioso é que toda a casa, ela é pensada com muitas características funcionais, então ela é muito funcional, mas ao mesmo tempo também traz muitos simbolismos. Então toda a casa, ela traz elementos da água, né, do mundo subaquático, né, submarino. Então as cores predominantes são o azul, tanto nos azulejos como também nos vitrais. O que ele queria era não deixar essas chaminés espalhadas pelo terraço, então ele agrupou elas, né, de todos os ambientes, agrupou elas, então teve que usar curvas para fazer isso, e nisso ele usou os mosaicos quebrados, indo de tons de cor. E outra coisa é a localização da casa, que era um sinônimo de status na época. Fábio, onde que ela está localizada? Ela está localizada no Passeio de la Gracia. Fala do salão principal, que é um dos ambientes mais bonitos da casa. Ele tem uma varanda bem grande, que era justamente onde a família ficava ali assistindo as coisas que aconteciam na avenida. Então, e também provavelmente sendo vistas também, né? Bom, gente, agora a gente está aqui na La Pedrera, que é a obra-prima do Gaudí. Então, essa casa foi construída para uma família, né? Ela chama Casa Milá, então foi construída para essa família. Que, lógico, é uma obra super moderna, bem diferente para a época, dos padrões da época. Então, foi muito criticada, tanto que ganhou esse apelido de pedreira, né? Porque parecia de fora uma grande pedreira. E uma curiosidade é que as curvas, todos os desenhos da casa, eles lembram muito formas da natureza. Então essa é a ideia quando você visita aqui, procurar pensar realmente nas formas da natureza, em animais. Então, florestas. Floresta. É, a sensação quando você entra, o áudio guia pede que você entre como se você estivesse sentindo numa floresta. Então é muito legal realmente, é uma viagem entrar aqui na La Pedrera. E nada por aqui foi feito por acaso. Você pode ver que as ondulações do telhado são para lembrar o mar, né? E também, se você repara que tem cabeças de soldados, que são os guardiões, e vai ter em um determinado ponto da casa que elas são cobertas com escamas, pedaços de vidro e lajotas, lembrar répteis. Então, E uma curiosidade é que esses guardiões, na verdade, são chaminés da casa. Não sei se você ia falar isso. Eu ia, né, mas... Ah, então pode falar. Não, não vou mais. Agora aqui no Parque Güell, que é mais uma obra do Gaudí, foi uma obra que feita sob encomenda, e aqui a gente está lutando aqui com várias pessoas porque o lugar é super disputado. Tem esse banquinho aqui que tem os mosaicos, né? Então é super disputado para conseguir um lugar, gente. Mas o parque realmente é lindo, e olha, tá difícil aqui, tem que estar marcando horário para entrar. A gente foi no guichê agora, só tinha para as 19 horas. É isso aí, então ou compre com antecedência pela internet, ou chegue. A gente chegou aqui por volta das 4h30, só tinha horário para 7 horas. Infelizmente, algumas partes das obras estão fazendo restauração. E uma hora vai ter que acontecer. Infelizmente aconteceu na nossa viagem, mas não prejudicou tanto ainda, eu acho. Terminando com grande chave de ouro, dia com Gaudí.
aí, Fábio, fala um pouco da escadaria pra gente. Então, essa escadaria é a escadaria monumental, é um dos lugares mais concorridos aqui do Parque Güell. É verdade. Ali tem duas figuras que se destacam muito, tem a cabeça de uma serpente com o brasão da Catalunha e depois tem um réptil ou um dragão. É um lagarto, né? É um lagarto, ou pode ser um dragão também. Que a imaginação é sua, né? Todo colorido. E aqui em frente à escadaria está a Casa da Guarda e a entrada do parque mesmo. A entrada como ela foi concebida. Na verdade, a gente entra lá por cima. O legal aqui do Parque Güell é que você tem uma vista incrível de Barcelona. Dá para ver a Sagrada Família, dá para ver o mar. É belíssimo mesmo. É um lugar imperdível em Barcelona.